É a quarta de final deste Nacional 2013, espada masculina ao vivo do Ginásio do Esporte Clube Pinheiros, cidade de São Paulo. Grunhauser à esquerda do seu vídeo, Melaranha à direita. Grunhauser eliminou Silva, Melaranho, Roberto Lazzarini. Quem passar pega o vencedor da outra pista. Acho que na sequência. Um é Nicolas Ferreira. Nada disso aconteceu, já paralisa a arbitragem, o árbitro Arno Schneider. Rotfeld caiu para a repescagem. Ivan Baumgartner. Nós não sabemos nesse momento qual fase ele está. Você vê aí Melaranha abrindo o placar, 1-0. Na outra pista, Lichosten à direita, Churros à esquerda. Grunhauser à esquerda, 0. Melaranho à direita, abrindo o placar, 1. É a primeiro tempo desta quarta de final da espada masculina. 1 minuto e 15 segundos restantes para o término desta primeira etapa. Movimentação em pista, manter uma distância longa. Guilherme Melaranho tentando buscar um pouquinho a iniciativa do Grunhauser. Sobre a preparação, você tem aí no replay. Olha aí. 2-0, abre Melaranho, no pé de Grunhauser, vai ter que acelerar um pouquinho mais. Grunhauser da Sojipa, Guilherme Melaranho do Esporte Clube Pinheiros de São Paulo. Agora abre 3-0. Se acompanha aí no replay o terceiro ponto. Marcou bem o tempo de Grunhauser, Melaranho. Pessoal, colabora, a gente continua com a transmissão ao vivo do Esporte Clube Pinheiros em São Paulo, quartas e final, Torneio Nacional, Cidade de São Paulo 2013, abrindo o calendário de competições nacional. Fundão de pista para Melaranho, intervalo de primeiro tempo, 1 minuto de intervalo, 3 Melaranho, 0 Grunhauser. Você tem aí o Nacional 2013. Em instantes a gente recomeça aí a transmissão desta quarta de final. Primeiro combate, você tem Grunhauser 0,
Melaranha à direita, 3. Já vai convocando os atletas para o centro de pista o árbitro Arno Schneider. Vem chegando Melaranho. Vai voltando Grunhauser. Mais 3 minutos. Segunda etapa de 3. A espada masculina. Nosso amigo aqui presente, assistindo também. Tudo bom? Beleza, então vamos lá juntos para o reinício do combate. Torneio Nacional Serasa de São Paulo 2013, espada masculina, quartas de final. Fundão de pista para Melaranho. Mais um ponto para Guilherme Melaranho. Você acompanha no replay. É o quarto ponto. Abre 4-0. Olha aí, toda a preparação de Melaranho. Parte sobre o ataque de Grunhauser. Ganha o tempo e finaliza com precisão. 4-0. Vai ter que ser mais incisivo agora Grunhauser. Vai ter que encurtar a distância e Melaranho está ganhando bem esse tempo. Agora sim, o ponto de Grunhauser. Você vai acompanhar aí no replay. Na hora que abriu para lançar Melaranho, olha, ele abre para lançar, aproveita e ganha o tempo Grunhauser. E agora mais um ponto para Guilherme Melaranho. É o quinto ponto, 5-1 a vantagem do paulista Guilherme Melaranho. Segundo ponto para Grunhauser. Tentou aí fazer investida no ataque. Grunhauser finalizou com precisão. Tentou fazer a esquiva Melaranho. Não deu muito certo. 1 minuto e 10 segundos restantes para o término desta segunda etapa. 3 pontos a vantagem de Melaranho sobre Grunhauser. 5-2. O toque é duplo. Favorece Melaranho, que nesse momento está à frente do placar. Restantes 1 minuto. 6-3. Mais um toque duplo. Permanece a vantagem de 3 pontos o placar para Melaranho. 7-4. Vem trabalhando a pista agora Grunhauser. Gasta ela Melaranho, fundão de pista, linha de 2 metros, o tempo todo jogando no seu campo defensivo. Melaranho buscando mais ofensivamente Grunhauser, mais um duplo, 8-5, mantida a vantagem de 3 pontos para Melaranho. Autoriza o árbitro Arno Schneider, reinício de combate. E agora ponto para Guilherme Melaranho. Você vai acompanhar aí no replay. Na avançada, um belo lançado. Olha aí. Ponto para Guilherme Melaranho. Ampliada a vantagem, mais um ponto. 4 pontos a vantagem, 9-5. Já tiveram ataque duplo. Mais um duplo. Vai ficando complicada a situação de Grunhauser, que não consegue encontrar o caminho. Restante 3 segundos para o término
desta etapa. Você tem aí o final desta primeira etapa. 10, Guilherme Melaranho. 6, Richard Grunhauser. Torneio Nacional Cidade de São Paulo 2013. Ao vivo do ginásio do Esporte Clube Pinheiros em São Paulo. Prova que marca a rodada de abertura do Circuito Nacional 2013. Calendário de competições brasileiro oficial da Confederação Brasileira de Esgrima. Este combate é válido pela fase quarta de final, valendo uma vaga para a semi. Vantagem para Melaranho nesse momento, por 10-6. Tem jogado bastante no seu setor defensivo, buscando aproveitar bem a tentativa de ataque de Grunhauser, ganhando tempo. Grunhauser não vem encontrando a melhor maneira de encaixar as suas ações ofensivas. E Melaranho tem se aproveitado bem. Não acho o caminho Grunhauser. Dos 10 pontos de Melaranho, 4 foram duplos. Ou seja, 40% de aproveitamento em toque duplo e 60% de aproveitamento em pontos únicos. Agora sim, muda um pouquinho a tática Grunhauser, você acompanhou aí no replay. Partiu de forma mais contínua, com explosão. 10-7. Diminui a vantagem Grunhauser. Melaranho jogando com relógio, Grunhauser contra ele. O adversário agora vai passar a ser o tempo para Grunhauser, a 2 minutos e 20 para o término desta terceira e última etapa. Mais um ponto para Grunhauser, encontrou um pouco o caminho, lançando a primeira ação a longa distância. Grunhauser buscando na segunda intenção, em diante. O toque é duplo, mais um duplo para Melaranho. 11-9, 2 pontos a vantagem no placar. Dois minutos restantes para o término do combate. 11-9. E agora ponto para Grunhauser. Tentou pegar sobre a preparação Melaranho. Estava esperto o Richard Grunhauser. Deu uma parada para pensar Grunhauser. Onze, 10. Agora tá no páreo Grunhauser. Melaranho mantém a postura, jogando no fundão de pista. Grunhauser buscando a iniciativa, mudando um pouco a distância. Mais um duplo. 12-11. 50% dos pontos de Melaranho foram duplos, que vem contribuindo para ele se aproximar mais do 15º ponto. E agora ponto para Melaranho. Pegou bem Grunhauser, Guilherme Melaranho. 13-11. Se acompanha aí a parada de Grunhauser por oposição, soltando na linha baixa de Grunhauser. Melaranho, 12, 13. Grunhauser, 11. 50 segundos. Vai ter que acelerar o combate Grunhauser. Fundão de pista para Melaranho. E mais um duplo.
não consegue. Uma luz só, Grunhauser. Melaranho, 14, Grunhauser, 12. 39 segundos. Vai acelerando Grunhauser, vai gastando a pista Melaranho. Vai deixando ele mais parado no fundo de pista. Ponto para Grunhauser. Uma luz só para Grunhauser. Você acompanha aí mais uma vez, ó. O ponto de Richard Grunhauser. ...14-13... 15 segundos restantes para o término do combate. Tem 15 segundos para empatar o Matt Grunhauser. É o 15º ponto para Melaranho, que foi duplo. Mais um duplo. O oitavo duplo. 15-14... Fecha Melaranho sobre Grunhauser. Cai para a repescagem Grunhauser. Vitória de Guilherme Melaranho por 15-14... A 12 segundos do término do combate. Ele que jogou o tempo todo no setor defensivo. Faltou muito pouco. Quase deu para Grunhauser. Foi um bom combate? Eu também achei. Foi bem legal. Thank you.